Programa em cartaz. Oferecimento Topazio Cinemas. Olá! Eu só falei olá e talvez você já tenha percebido que eu tô meio baleado. Uma gripe fraca, porque eu tô vacinado, mas que ainda assim atrapalha. Um leve mal-estar, um leve cansaço, o nariz um pouquinho entupido, a garganta um pouquinho irritada. Mas dois dias eu tô novinho em folha. Eu até pensei em ficar em casa hoje, repousar, mas eu resolvi fazer um esforço para vir até aqui. Afinal, você merece, e o Indiana Jones merece. Eu já assisti ao novo filme dele, Indiana Jones e, as Relíquia, e a Relíquia do Destino, e não podia deixar de estar aqui para contar tudo sem spoilers para você. Eu fiquei o dia todo de máscara aqui na redação e só tirei para vir gravar o programa, já que eu estou sozinho aqui no estúdio. Então, eu peço desculpas por não estar na minha melhor forma, espero que a voz não esteja muito ruim para você e vamos tentar nos divertir nesses minutinhos que a gente vai passar junto. Sabe como você pode fazer para me deixar mais animado? Fazendo a sua inscrição aqui no canal e deixando aquele joinha nos nossos vídeos. Assim, o YouTube entrega os nossos vídeos para mais gente. E a gente cresce para ter mais força para trazer conteúdo aqui para você. Já pensou o canal ficar grandão e você falar para todo mundo que você foi um dos primeiros a assinar? Muito bacana, né? Sim, então temos Indiana Jones e temos mais duas estreias nos cinemas Topazio de Indaiatuba: desenho e filme de ação brasileiro. Mas claro que em Semana de Indiana Jones, o assunto principal não poderia ser outro. Em sua mais nova aventura, o Homem do Chapéu e do Chicote se vê mais uma vez frente a frente com os nazistas uma corrida para ver quem chega antes a um artefato muito poderoso, que pode trazer consequências catastróficas para toda a humanidade. A aventura tem nome, seu nome é Indiana Jones. Ah, é isso aí. A primeira aventura dele foi há 42 anos, mais da metade da vida do astro Harrison Ford. Os Caçadores da Arca Perdida é um filme de ação à moda antiga, uma grande homenagem às matinês dos anos 40 e 50, com seus heróis destemidos e de moral à prova de balas contra vilões maus, maus, maus. Isso em uma época, o início dos anos 80, que era também o início da era Reagan na presidência dos Estados Unidos e o fim do período de maior criatividade e ousadia da história de Hollywood, que foram os anos 70. Era então um pouco de inocência e fantasia para as plateias do mundo, que àquela altura já tinham também dois filmes de Star Wars. O que mostra também que era o início da era das continuações. Inevitavelmente Indiana Jones ganhou a sua, O Templo da Perdição, que tem um lado mais sombrio, mas que ao mesmo tempo investe ainda mais no humor do que o primeiro. Mais um filmaço do mágico ano de 1984, de um tira da pesada, os Caça-Fantasmas, Gremlins e Karate Kid, entre outros. Sem demonstrar nenhum sinal de cansaço, em 1989, no apagar das luzes da década, Steven Spielberg apagou também as luzes para o herói que ele criou ao lado de George Lucas. A última cruzada do título se referia à trama, que envolvia as velhas cruzadas religiosas, mas também era fácil de associar a uma despedida do próprio Indiana Jones. Sabe como é, né? Harrison Ford já era quase um cinco então e começava a ficar complicado continuar correndo, pulando e apanhando como ele fazia. O filme termina com o nosso herói e seus amigos cavalgando em direção ao pôr do sol. Um típico final das aventuras B de cowboy que fazem parte do mesmo universo inocente do qual nasceu o próprio Indiana Jones. Claro que dava aquela tristezinha né, de se despedir de alguém assim tão legal, que divertiu tanto a gente, que fez a gente torcer tanto por ele. Mas a vida é assim, né? Tudo que é bom acaba, mas tudo que é ruim também acaba. Indiana Jones se despedia, mas a imaginação maravilhosa de roteiristas e diretores. Ainda poderia fazer muito mais para nos maravilhar em outras paragens. Para não ir muito longe, pegue o próprio Spielberg. Só nos quatro anos seguintes à última cruzada, ele faria a lista de Schindler e Jurassic Park. Mas aqueles ainda eram tempos inocentes. A gente já reclamava que o dinheiro estava mandando no cinema, mas era feliz e não sabia. Se Harrison Ford já podia ser considerado um pouco passado para aventuras assim aos 47 anos. O que dizer de ele repetir esse personagem aos 66? Em 2008 saiu Indiana Jones e o Reino da Caveira de Cristal, que trazia o herói na Guerra Fria, enfrentando os soviéticos. Ficava claro, apesar de todos os esforços, que a magia havia se perdido em algum lugar do passado. Mas aí, pessoa querida que me assiste, o filme acabou como a segunda maior bilheteria do ano só atrás, como aliás já tinha acontecido também em 89, de um filme do Batman. Papo vai, papo vem, vamos todos agora para o cinema mais uma vez para ver Harrison Ford às vésperas de completar 81 anos pulando, correndo e apanhando. Surpreendentemente, não é que ele dá conta do recado, ainda que, evidentemente, com a imprescindível ajuda dos efeitos especiais e sem ficar fazendo piadinhas de que está velho demais para isso. Ele ainda consegue encarnar direitinho o espírito de aventura. Aliás, sobre os efeitos, é preciso aplaudir o trabalho de rejuvenescimento que foi feito para mostrar o Harrison Ford algumas décadas mais novo no início do filme. É de cair o queixo notar como essa tecnologia avançou nos últimos anos. Mas a pergunta que todos se fazem, claro, é: teremos mais filmes de Indiana Jones? A Disney, que se tornou dona do personagem depois da aquisição da Lucasfilm, ainda não confirmou oficialmente que teremos, mas também não disse que não. Quem disse que não foi Harrison Ford. Ele reafirmou várias vezes que para ele não dá mais. E sem ele, o que é que se há de fazer? Não dá para imaginar outro ator no papel. Reiniciar a saga com um ator mais jovem também não parece encaixar. Não sei. O que eu sei é que temos um filme que é bom, que é bem melhor do que o Reino da Caveira de Cristal, ainda que não se aproxime de qualquer um da trilogia original. Simbolicamente, até para encaixar com a idade do Harrison Ford. O filme se passa em 1969. Os anos 60 foram de profundas mudanças em todos os setores da sociedade. O mundo foi virado de cabeça para baixo. Mais uma vez, o timing está aí para que Indiana Jones saia de cena, no último ano dessa década tão turbulenta. Só não percebe quem não quer. Com um herói bonzinho e vilões muito maus, os nazistas, pela terceira vez na franquia, a ambiguidade fica por conta do personagem da fantástica Phoebe Waller Bridge. A estrela da série Fleabag tem uma boa química com o protagonista e ajuda bastante a mover para frente a vibrante trama. Claro que com tantos elementos facilmente reconhecíveis para fãs de Indiana Jones, a nostalgia aparece em vários momentos. Mas só fica preso nela quem quer. Ou esses nerds que parecem que só vão ao cinema pelas referências para que os filmes fiquem afagando a infância tão bonitinha deles. Indiana Jones e a Relíquia do Destino se vale dos elementos clássicos porque seria absurdo que não o fizesse. Estão lá o chapéu e o chicote característicos, os vilões afetados, a cavalgada, os animais peçonhentos, os esqueletos com teias de aranha, a empolgante trilha sonora do mestre John Williams, o Wilhelm Scream. Não sabe o que é? Não tenho tempo de explicar aqui. Pela primeira vez, Spielberg não é o diretor. Ele assina a produção executiva com George Lucas e cede o comando do set para james mangold de logan e de ford versus ferrari e que vai dirigir um dos próximos filmes de star wars dawn of the jedi no fim o que fica é aquela gostosa sensação de que o dever foi cumprido pelo filme e pelo herói pelo terceiro filme seguido o clima é de despedida de virada de página mas como a gente já passou por isso duas vezes antes fica difícil de acreditar e de dar ao personagem as lágrimas de felicidade e de nostalgia que ele merece. A segunda estreia da semana é um desenho animado, Ruby Marinho, monstro adolescente, conta a história de um kraken, um animal da mitologia nórdica, que era o terror dos navegantes. Mas nesse longa animado, a Ruby é só uma adolescente que quer que tenta né, encontrar o seu lugar no mundo, ou pelo menos no colégio. Mas não tem jeito, viu? Disney é Disney, e Ruby Marinho, monstro adolescente, não é Disney, é Dreamworks. Claro que a Disney tem seus pontos baixos, suas derrapadas, seus erros de rota e de avaliação, mas de desenho animado eles entendem, né? Eles são um grande farol iluminando os caminhos dessa forma de arte. Cabe aos outros estúdios correr atrás e eventualmente superá-los. Para citar um exemplo da própria DreamWorks, temos Shrek, que parodiou os contos de fadas que tanto alimentaram a Disney e conseguiu nos divertir bastante com isso. A nova produção do estúdio mais uma vez referencia a casa do Mickey Mouse. Vendo o trailer do filme e se aprofundando na sinopse, fica clara a, digamos, influência, vai, de obras como Red Crescer é uma fera, Luca Encanto, A Pequena Sereia e Procurando Nemo, que quando foi feito era só uma produção da Pixar, mas que se tornou propriedade do Mickey quando a empresa maior adquiriu a menor. Pega uma pitadinha de um desses filmes, uma porção de outro, uma inspiração de mais um, e assim a Dreamworks se sai com um desenho novo. Isso por si só é ruim? Claro que não. Só que se não consegue ser bem trabalhado, como foi com Shrek, acaba perdendo o público adulto, que tem os referenciais para embarcar na viagem do filme. Aí sobram as crianças, que acabam se conectando mais com a beleza do visual e com a fofura ou a fúria dos personagens. Tudo bem também. Mas podia render mais. Chegamos então à terceira estreia da semana nos cinemas. Como eu avisei lá no começo, é um filme nacional. Em tração, um experiente piloto de motocross forma uma equipe para disputar uma competição que oferece um prêmio de um milhão de dólares. Mas o prêmio é proporcional ao risco. Cada país tem o Velozes e Furiosos que merece, né? Não, brincadeira. Eu simpatizei muito com esse filme. A trama é um amontoado de clichês, mas a obra, dirigida por André Luiz Camargo, Oferece algo que dificilmente a gente vê em filme brasileiro: ação. Mas é ação mesmo! Não é só tiroteio ou algo assim. É velocidade, é adrenalina. Óbvio que o nosso cinema não tem a mesma grana e os mesmos recursos técnicos para isso do que os gringos de Hollywood. Mas por aqui tem muita gente talentosa e que pode se impor com qualidade e carisma. Toda a força para o nosso tração. Por hoje é isso, mas antes de me despedir, aquele recadinho de novo. Inscreva-se no canal, dê like nos vídeos e aproveitando que você é legal assim, ative o sininho para receber o um aviso sempre que tiver vídeo novo por aqui. Tchau. Programa em Cartaz, Oferecimento O Cinemas.